ele já está dentro do gramado. Aí eu falo para vocês, nem o sol, nem a lua cobre melhor, e o Igor Dorileu já está dentro das Laranjeiras. Ele pulou o muro. O muro da Laranjeira é desse tamanho, é pintado de verde. Dorileu, o famoso Homem-Aranha do esporte interativo. Eu brilhei muito aí. Ele foi de casaco de motoboy, eu tudo, brilhei, porque tá chovendo. Igor Dorileu com as notícias do Fluminense. Deixou a moto onde, Dorileu? Estacionei aqui perto minha moto e vim com a jaqueta, GV. Boa tarde, Carlinhos, Flávio, todo mundo que tá ligado nos donos da bola. E hoje a gente veio pra arquibancada porque tá chovendo, né? Tem que ficar aqui na parte coberta. Bom, Fluminense tem decisão hoje mais tarde, depois do empate no Maracanã em 2x2. Precisa vencer na Neoquímica Arena para se classificar para a final, sem precisar passar pela disputa por pênaltis. O time paulista, tradicionalmente, é muito forte jogando em casa, mas o tricolor tem uma campanha perfeita atuando longe do Rio de Janeiro pela Copa do Brasil. Nas três fases anteriores, contra Vila Nova, Cruzeiro e Fortaleza, venceu as três partidas, fez 6 gols e não tomou nenhum. Então, o torcedor tricolor tem motivo para ficar animado, mesmo com essa partida sendo na Neoquímica Arena. Outro fator extra, outra motivação extra que os jogadores ganharam às vésperas dessa decisão foi o pagamento dos salários de agosto. Agora o clube está em dia com a CLT e, além disso, os jogadores devem ganhar um bicho ainda maior caso o clube consiga a classificação para a final. Bom, o Germancano, atacante dessa equipe, está confirmado para hoje, falou um pouco sobre o que esperar dessa decisão de hoje mais tarde. Sabemos que é um time muito difícil. Que eles são muito fortes em sua casa. A gente trabalhou muito bem esta semana para que os detalhes possam fazer melhor dentro do campo e conseguir nossa vitória para esse passe para a final. Tá aí o Germancano, que é o artilheiro da Copa do Brasil, com 5 gols, mas o técnico Fernando Diniz vai ter algumas dúvidas, tem algumas dúvidas na cabeça para esse time de mais tarde. Tem um grande desfalque, o André, suspenso, não joga, e além disso, ainda procura um substituto para o Nonato, que foi vendido para o Ludogorets da Bulgária. E aí, 4 jogadores brigam por 2 vagas no setor de meio campo. São eles, Felipe Melo, Wellington, Iago Felipe e Martinelli. A gente só deve ficar sabendo quem joga mesmo na hora da partida. O Fluminense, se classificar, vai chegar à 4ª final da história de Copa do Brasil e pode conquistar o bicampeonato. Foi campeão em 2007, quando bateu o Figueirense na grande final e o Carlinhos estava em campo. Dorileu, Carlinhos estava em campo e a gente quer saber o seguinte... rolou uma discussão aqui antes do programa falando que o gol do Carlos Alberto lá no final da Champions foi sorte. Qual é a sua opinião sobre isso, lembrando que ele está aqui no estúdio? E eu já fiz gol em você aí nas Laranjeiras, tá? Alguns. Alguns. Não tem como falar que foi sorte, pô. Gol em final de Champions, cara. É isso. Muito bom, Igor. Obrigado, Dorilindo. Vai lá cuidar da sua moto agora que você deixou estacionada aí na esquina. Bota também aquela calça da rapaziada da moto, cuidando pra não se molhar. Tem recado pra ele, mesmo? Não, é que ele não, ele tá lá, ele tá bem, ele tá com o Ernesto lá. Tá com quem? O Ernesto. Quem, Ernesto? O nosso tio. Entendi nada, mas beleza. Cilindro, nosso cilindro. Ah, o tio. Tá bom, manda um beijo pro Ernesto também. Obrigado, Dorileu. Carlinhos, ó, tô tenso com esse jogo, cara, porque meu pai é igual sucrilho, ele gosta de um negócio de um Marlboro, né? Aí, dia do jogo como o de hoje, cara... O vermelho? O Marlboro vermelho? É, aquele aí bravão mesmo. Aí é o Winston. É, esse aí. Gente, a gente vai tomar uma dura já. Aí, jogo como o de hoje, cara, ele fica... Você acha que dá pro Fluminense classificar? Falando a verdade. Dá, GV, dá pro Fluminense classificar sim, mas assim, tem que entrar muito ligado, porque jogar na Neoquímica Arena não é fácil, ainda mais... o Corinthians jogando da forma que joga, o Corinthians joga de uma forma reativa, né, esperando o erro do Fluminense. E esse erro do Fluminense, às vezes, ele pode acontecer por ter mais a bola. Mas eu vou ficar na torcida pro Fluminense aí, que o Fluminense vença de 1-0 e venha fazer essa final para alegrar o Rio de Janeiro junto com o Flamengo. Vamos botar o campinho pro Flávio Amêndola ajudar a gente aqui, ver se é isso mesmo, se é o melhor Fluminense
Ó. Ele não vai mudar o losão. Não, daqui a pouco vai ter uma codorna ali dentro. A gente nem falou, deixamos passar, a gente nem falou do. Como é o nome do. Quem faz o campinho mesmo? Acho que é o Gustavo. Hein? O Gustavo. E a gente deixou passar aquela discussão de ontem pra não falar. Semana que vem. Calma que nós vamos ter. O Gustavo, o time dele não ganha nada. E nem disputa nada. É um time de menor investimento do Rio de Janeiro. Aí ele faz os campinhos tortos pra poder gerar polêmica e ele ter alguma emoção na vida, né? Qualquer hora vai ter uma flor de lótus, um negócio desse diferente, né? Ele não estava errado. Igual aquele crime que ele fez ontem aqui no campinho. Mal influenciado pelo Flávio Amendola. Ele estava certo. Veremos semana que vem, quando teremos muito tempo, inclusive, pra vai ter disso. Até outro jogo pra gente avaliar. Pois é. Ó, Samuel Xavier, Nino, Manuel e Caio Paulista. Felipe Melo ou Wellington, que surgiu não agora. Não acredito que o Wellington vá. Isso é o Gustavo plantando pra ver a discórdia. Ah, o Dorileu também falou sobre isso. Na verdade, na minha opinião, ali é o Iago Felipe, aí Martinelli ou Felipe Melo. Eu acho que ele vai entrar com o Felipe Melo e o Iago Felipe. Eu acho que ele vai ser um pouco mais conservador. O Iago, eu tenho certeza que ele vai entrar. É, até por ele ter começado o último, né? Iago Felipe ou Martinelli, Felipe Melo ou Wellington, Paulo Henrique Ganso. No ataque, você já conhece, John Arias, Germancano, podendo chegar a 34 gols hoje. E ultrapassar o Fred, simplesmente. E ultrapassar o Frederico. E o Matheus Martins, que eu acho bom pra cá. Eu acho esse moleque muito... Ele tem sempre uma solução. Apertou pra cá, ele traz pra cá. Eu acho ele muito bom. Isso que você falou sobre o Matheus Martins é importante, porque a gente tem visto muitas críticas ao Matheus Martins nas redes sociais por conta desses últimos jogos dele. Qual rede social? Ah, qual que você acha? Aquela. Aquela. O Hospício. O Hospício. Pois é. Só que assim, é bom a gente frisar aqui que ele é um jovem jogador. E ele tá substituindo nada mais, nada menos que o principal jogador do Fluminense até pouco tempo atrás, que era o Luiz Henrique. Então vamos ter calma, vamos ter paciência. Ele tá maturando, hein? Ele tá maturando, ele é um garoto que daqui a pouquinho ele vai estourar, ele vai explodir. Ele tem muita qualidade técnica, ele sabe jogar. E outra coisa que pra mim é um dos pontos principais. Ele tem um entrosamento muito bom com o Ganso, com o Arias, quando o Arias vem jogar pra cá, que agrupa o time do Fluminense. Então, torcedor tricolor, vamos ter calma com o Matheus Martins. Boa, minha porque boa. Esse é um garoto que tem muita qualidade, é muito promissor. E eu tenho certeza que daqui a alguns meses, quando ele já estiver tendo proposta lá de fora, vai estar todo mundo pedindo pra não vender. Ô, Carlinhos, o Igor trouxe uma informação importante sobre a quitação do mês de agosto, que estava em aberto. Fluminense pagou por esse jogo. É, motiva? Faz diferença? Ah, faz sim, GB. Porque você entra em campo sabendo que as coisas estão... Que a conta tá paga de novo. É, porque assim, não são todos jogadores que têm uma condição financeira de poder esperar, né? Tem gente que tem a sua conta ali certa, né? E aí, tendo a possibilidade também de passar por uma final e ganhar um bicho mais gordo, porque... A Copa do Brasil é o campeonato mais rentável hoje. Se eu não estou enganado, quem passar para a Copa do Brasil, o vice-campeão leva 25 milhões e o campeão 60, né? Eu acho que o campeão é 60. É, o campeão é 60, com certeza. 60 milhões. No total das fases, não é 60... Pelo título. Pelo título. É, aí eu 60 na somatória. Mas eu sei que o vice ganha por aí, 20, 25 milhões de reais. Flávio Amêndola, 60? Não. Milhões? Ele não. Tá cheio de trocadilho. Não, ele acha que... Eu tô vacinado já, meu amigo. Aqui, ó, fim. Daqui dá bem pra ver, tá? Não começa. Aliás, foi ontem ou anteontem? Como dizia você e a Agatha lá na Band News. Anteontem. Sério. Que resenha boa. Band News na área, todo dia, de segunda a sexta, 11 da manhã, na nossa Band News FM Rio. Outro dado importante que o Dorileu falou, Fluminense só venceu fora de casa na Copa do Brasil. Então, assim, óbvio que o jogo é jogado, o lambari é pescado, como muitos dizem, mas esse é um dado interessante, é uma informação muito boa, porque é um time que a gente já consegue escalar há bastante tempo. Hoje, óbvio, tem a dúvida no meio campo, que é natural pela ausência do André e do Nonato, mas é um time que a gente falou aqui sobre o amadurecimento do Flamengo, eu vejo o Fluminense também com essa possibilidade. E se passar hoje, meu amigo, lá vai ser uma coisa... A gente falando nisso. Aliás, tá combinando com a sua camisa. Pode segurar você. É. Pronto, tá combinando com a sua camisa. Aí tu pega, a né? Sorte do Fluminense. É, aqui. Aí. Pô, essa camisa é muito bonita. Aí. Mano. Posso vestir ela? Posso vestir? Pode vestir. Claro que pode vestir. Matar a saudade. Você pode tudo, cara. Ó, vale essa tudo? Camisa aí, a gente teve o lançamento ontem, a gente elogiou a camisa aqui, né? Aí muito o Peluco, bonito. E vestiu muito bem, maneiro, hein? Vestiu muito bem. Maneiro essa camisa. O magrinho também? Não, vestiu tá linda. É G. Você quer? Pode ser sua,
No programa de amanhã, com o Fluminense classificado, a gente vai trazer aqui as regras, mas é simples. É sorteio lá do Instagram, uma promoção, pode falar mais a outra, né? É. No Instagram, a gente quer um presente que a gente recebeu do Beluco, da loja.fluminense.com.br. Então, quem quiser essa camisa, é só acessar o site, que vai estar lá, já disponível. Então, ele mandou gentilmente pra gente, porque sabe que o Carlinhos tem história com o Fluminense, assim como a gente recebeu do Flamengo. Se você quiser mandar mais uma também, fica à vontade. Botafogo, Botafogo, Vasco, quem quiser mandar, né, o pessoal que tem o Capilé, né, pra mandar pra gente oferecer pros nossos seguidores. Amanhã no programa a gente vai trazer como é que você participa e leva essa camisa autografada pelo Carlos Alberto. E vai dar sorte pro Fluminense hoje. Que é campeão da Copa do Brasil. Isso aí, vai ser a segunda Copa do Brasil do Fluminense. É isso aí. Fala galera, Carlos Alberto aqui na área falando. Já que você chegou até aqui, se inscreve no canal, toca o sininho e ativa as notificações. Valeu, um beijo e aquele abraço.